para que o Dr. Bick fornecesse dicas para implantar um culto familiar para quem nunca fez isso na sua casa. Yeah, the first thing you want to do is you want to say to your family, I'm so sorry, I didn't know about the need for family worship, or I'm sorry because I haven't implemented it. I know I should have, but we are going to serve the Lord together as a family. Primeira coisa que você deve dizer à sua família é: me perdoe por não ter implementado isso antes, por não saber da minha responsabilidade em fazê-lo, mas nós agora, de agora em diante, vamos adorar a Deus em família. So you have to say with Joshua in Joshua 24:15, as for me and my house, we will worship the Lord. Você tem que dizer como Josué lá em Josué 24:15, quanto a mim, eu e a minha casa serviremos ao Senhor. And then in family worship, you're to do four things, the Bible says. E na adoração familiar, no culto doméstico, você deve fazer quatro coisas, diz a Escritura. So first, of course, you're to pray with your family. Em primeiro lugar, é claro, você tem que orar com a sua família. A few tips for your prayer is don't make it too long. Algumas orientações quanto à oração: não torne a oração muito longa. But include four things. Mas inclua quatro coisas. Adoration. A adoração. Adoring God. Adorando o nosso Deus. Confession. Confessing sin. Confissão, que seria confessando os seus pecados. Also family sins. Inclusive os pecados da família. Thanksgiving. Gratidão. Thank the Lord for all kinds of things. Agradeça a Deus por todo tipo de coisa. But especially for the gospel. Mas especialmente pelo evangelho. And then supplications. E súplicas. Expressing out the needs of your family. Isto é, colocando diante de Deus as necessidades da sua família. If your son is going to have a big math test tomorrow, então, remember that in your prayer. Se o seu filho vai ter uma prova de matemática difícil amanhã, lembre-se disso no momento de oração. If your daughter has the flu right now, ask God to make her better. Se a sua menina está gripada, então peça pela saúde dela. So let the children know you care for their souls and their bodies, and you are praying for both. Então deixe as suas crianças cientes de que você se importa tanto com os corpos quanto com as almas delas, e você ora por ambas as coisas. And so when we did family worship, when our children were at home with us, I did the opening prayer, and then I had my wife and my three children take turns doing the closing prayer. Então, quando nós fazíamos culto doméstico em casa, quando os meus filhos moravam conosco, né, menores, então eu sempre fazia a oração de abertura e eu pedia que minha esposa ou os meus três filhos fizessem a oração de encerramento, numa espécie de rodízio, não é? When our children turned 3 years old, I would have them on my lap and I would whisper into their ear what they should pray, and then they would repeat the words. Quando os meus meninos tinham 3 anos de idade, eu colocava eles no meu colo e eu falava aos ouvidinhos deles, assim, sussurrava aquilo que eles deveriam orar, e eles repetiam. And when they turned 4 years old, I'd say, you start the prayer on your own, and when you get stuck, just poke me, and I will then repeat the words again, but you start the prayer as far as you can go. Quando eles faziam 4, então eu pedia para eles começarem a orar, e se eles tivessem dificuldades, ficassem travados, eles podiam dar um cutucão no papai, que o papai ia ajudar com as palavras para que eles orassem por si mesmos. And by the time they're 7 years old, I found they can handle the whole prayer themselves. E eu descobri que quando eles chegavam aos 7 anos de idade, eles já conseguiam orar sozinhos. Of course, the Holy Spirit alone can teach them to pray. É claro que é o Espírito Santo que os ensina a orar. In truth. Em verdade. But it's very important to train your children how to pray, so that when the Spirit does begin to work in their life, This can flow out of them. Mas é importante ensiná-los como orar para que quando o Espírito atue na vida deles, então isso possa fluir naturalmente. So prayer is the first thing. Então, oração é a primeira coisa que você tem que ensiná-los. Second thing is Bible reading. A segunda coisa é ensiná-los a ler a Bíblia. When you divide up the Bible reading, so in our family we had 3 children and my wife, so there's 5 of us. Say that night we're going to read 20 verses. Então, quando a gente dividia a leitura bíblica, no nosso caso, nós tínhamos 3 filhos, então, digamos que a leitura bíblica daquela noite fosse em 20 versos. I'd say each of us is going to read 4 verses. Aí a gente fazia com que cada um de nós lesse 4 dos versos. Every child has on their lap a Bible
with Bible study notes. Então todos os filhos tinham uma Bíblia com um lugar para fazer anotação. They know that I'm going to ask them questions as soon as we're done reading. E eles sabem que eu vou fazer perguntas depois que a gente terminar de ler. But by participating in the reading themselves, they become involved. Mas ao ler e participar da leitura, eles já se tornam envolvidos. Then the third part is where the father leads the instruction. E aí a terceira parte é quando o pai os conduz na instrução. And this is very, very important. Isso aqui é muito importante. You need to talk to your children from heart to heart. Você tem que falar aos seus filhos do seu coração ao coração deles. About the major takeaways from each chapter. Sobre aquilo que você pode extrair de principal de cada capítulo bíblico. Some days it won't go so well. Alguns dias não vai ocorrer de maneira tão positiva, tão bem. God is mindful of our human frailty. E Deus sabe das nossas fragilidades. Say, Lord, forgive me, help me to do better tomorrow. Você peça perdão a Deus e peça a Ele para te ajudar a fazer melhor no dia seguinte. But this is why we spent 5 years writing this Bible that is now in Portuguese with the family worship sections at the end of each chapter. É por isso que nós gastamos 5 anos para fazer essa Bíblia que agora está em português, para que nós ajudássemos as pessoas a fazer o culto familiar. To help you as a father. Para ajudar você como pai, mãe. So even now, with all of our children gone out of the home. Então, mesmo agora que os nossos filhos não estão mais conosco em casa. My wife and I still read that little section of the major takeaways from each chapter. We just read it together. E nós também fazemos isso hoje, mesmo sem os filhos. Nós lemos aquele trechinho da Bíblia que fala sobre as principais aplicações daquele capítulo. Nós lemos juntos, eu e minha esposa. And we answer the questions together. E a gente responde aquelas perguntas juntos. Now the beauty of doing this is that by the time you've finished the whole Bible, say it takes you 2 or 3 years to go through the whole Bible with your family. Então, a alegria disso é que depois que você termina a leitura de toda a Bíblia, digamos que leve 2, 3 anos para você ler toda a Bíblia com sua família. You will have talked to your children about every significant subject under the sun. Because the Bible talks about every significant subject under the sun. Você terá coberto todos os tópicos importantes debaixo do sol com os seus filhos, porque a Bíblia fala de todos os tópicos importantes debaixo do sol. And you will also leave behind in your children the impression my mom and my dad believe that all these things in the Bible are true and real. E você colocará uma impressão nos seus filhos de que os seus pais, os meus pais, eles pensarão, eles acreditam que isso é de fato real, verdadeiro. And when you teach your children, teach with affection. E quando ensinar os seus filhos, ensine com afeição, com amor. Just like the wise man did in the book of Proverbs. Like the wise man did in the book of Proverbs. Assim como o sábio fez no livro de Provérbios. My son, come near to me. Ele fala assim: meu filho, aproxima-te de mim. I will give you understanding. Eu te darei conhecimento. I will give you wisdom. Eu te darei sabedoria. You can feel the warmth and the love of the father. Você pode entender ali, perceber o amor e o carinho do pai. Children should not see family worship as a burden. Filhos não deveriam ver o culto doméstico como um peso. But it's a time when their father is showing that he loves their soul and he wants to train their mind in the things of God. Mas eles devem entender aquele momento como uma demonstração de que o pai os ama e quer treinar suas mentes para a glória de Deus. And then finally, the number fourth part that's commanded in the Bible is singing. A quarta coisa que você deve conduzir seus filhos a fazer no culto doméstico é cantar. Psalm 118, verse 15, Salmo 118, verso 15, says that you could hear the singing in the tents of the righteous. É que você consegue ouvir o cântico nas tendas dos justos. Which is obviously daily family worship singing. Que está falando sobre uma espécie de culto familiar diário na vida de Israel. The Puritans always ended family worship with singing. Os puritanos sempre terminavam o culto doméstico com cânticos. And when your children are raised that way, they will have memorized, by the time they leave your home, they will have memorized hundreds of psalms classic hymns. E se você fizer isso uma prática constante na sua casa, seus filhos depois de alguns anos terão memorizado muitos salmos e cânticos, hinos que nós cantamos quando estamos juntos. In church history, tens of thousands of children have been saved through their father
and mother exercising God-fearing family worship. Na história da igreja, a gente tem milhares de crianças que foram levadas a Cristo através do trabalho do seu pai e da sua mãe em conduzir culto doméstico em casa. Don't delay anymore. Então, não atrase mais o inaugurar essa prática. It's not that hard to do family worship in an edifying way. Não é tão difícil assim conduzir um culto doméstico quanto você acha. Start with just two or three minutes. Comece com 2-3 minutos. But do these four things. Mas faça essas 4 coisas. Vou só acrescentar algo, porque nós fazemos parte de uma cultura evangélica no Brasil que não observa o culto familiar. E eu, como muitos de vocês, há tempos atrás não observávamos. E eu quero dar uma dica, usar o meu exemplo, como eu adaptei, implantei isso em minha casa. Isso vai começar a ser frequente na sua casa quando você exercitar, através do hábito diário, os seus filhos vão começar a se interessar pelo culto. Então comece com cultos menores e não tão frequentes. Cultos com 5, 10 minutos, 3 vezes por semana. À medida que o tempo passar, aumente a frequência e o tamanho. Então você daqui a alguns meses vai estar fazendo cultos domésticos todos os dias e ali com mais de 10, 20 minutos. Então o exercício e o hábito diário levará você a executar observar o culto doméstico com êxito. Amém? Bom, a segunda pergunta seria para o reverendo Weber. O senhor também, na verdade, não seria nenhuma pergunta, mas também que o senhor fornecesse dicas de como estudar a teologia sem viver uma vida piedosa, né? De como eu consigo conciliar o estudo da teologia com uma vida piedosa. Eu vou responder essa pergunta enfatizando apenas parte dela. A parte que eu não vou enfatizar, eu creio que o Dr. Joel Bick já nos conduziu muito bem, quando ele nos lembrou da importância de nós termos bons dias, gastando tempo com a palavra de Deus, meditando naquilo que Deus nos fala. Então, eu creio que essa parte que o Dr. Joel Bick destacou bem na mensagem, ela é conhecida de muitos de nós, embora nós nos sintamos muitas vezes entristecidos por não praticarmos tão bem quanto a gente deveria. A parte que eu vou enfatizar na minha resposta é que você não deve entender o estudo teológico como uma atividade à parte de vida devocional. Como se você dicotomizasse, dissesse assim, agora eu vou ler a Bíblia, mas é academicamente, não é para minha devoção. Não existe leitura da Bíblia que seja apenas para investigação acadêmica, teológica. Todo o seu estudo da Escritura deve ser para que você se deleite em Cristo e o ame mais e mais. Então, quem pensa que o estudo teológico conduz a uma frieza, acabou dividindo coisas na Bíblia, isto é, dividindo aquilo que a Escritura não permite a gente dividir, nos tornar profissionais do estudo, ou profissionais do ministério, quando na verdade o estudo da Palavra de Deus é para que a gente se deleite mais no Senhor. Então, eu queria encorajar vocês que gostam de estudar teologia, já estudaram um pouco, ou planejam fazê-lo, lembre-se de fazer isso com o intento de amar mais o Senhor, de crescer no deleite por Ele, através do entendimento da sua revelação. Não trate o momento de estudo como sendo um momento cabeça, que não aqueça o seu coração. Trate o estudo como um momento que você, ao descobrir mais e mais das coisas de Cristo na sua palavra, entender a grandeza desse Deus trino, compreender as minúcias da palavra de Deus, através de diferentes ferramentas, sejam elas do estudo do texto, aquilo que a gente chama de exegético, hermenêutico, ou através da organização de tópicos que a gente chama de sistemática, não é? Ou através do estudo da revelação na sua progressão bíblica, o que a gente
chama de teologia bíblica, ou a maneira como cristãos apropriaram-se da escritura ao longo da história, em história da igreja, ou na maneira como a gente aplica em áreas práticas como aconselhamento, ou missões, ou qualquer outra ferramenta de estudo teológico. Se isso não é um exercício devocional, então você está estudando teologia erroneamente, tá? Você acabou dividindo a sua vida em tarefas seculares, e teologia virou mais uma tarefa secular. Então não faça isso, não faça isso. Isso é pecaminoso. Estudar a escritura que não seja para o seu deleite, é estudá-la de forma pecaminosa, é não entender o propósito dela. A gente precisa aliar o estudo à nossa devoção. Assim como outras atividades podem ser motivo da nossa devoção, isto é, mães podem cuidar dos seus filhos e serem levadas a adorar ao Senhor. Pais podem trabalhar duramente e agradecer a Deus pelo pão que está sendo providenciado através do seu duro trabalho. Se atividades assim podem te levar à devoção, por que estudar teologia não deveria levá-lo? Não é? Estudar teologia, mais do que essas outras tarefas, devia aquecer o seu coração pelo seu Cristo. Então, se viver é Cristo, como hoje nós ouvimos belamente do Dr. Joel Bick, então isso tem que vir inclusive do estudo teológico. Então a minha ênfase na resposta é essa: lembre-se da sua vida devocional, do momento em que você lê a escritura para o seu proveito. Mas se você gosta de estudar teologia, não entenda que essa é uma atividade diferente da devoção. Ela também deve conduzir você à devoção, através de um estudo mais detido, mais minucioso, para que você se encante com as belezas da revelação bíblica. Tá bom? Muito bom. A terceira pergunta seria para o reverendo Ageu Magalhães, e seria: como eu sei que eu estou erguendo um ídolo no meu coração? Como o cristão pode discernir, né, o levantar de um ídolo no seu coração? Então, uma das abordagens é aquela que nós falamos, de que quando você está num momento difícil, de preocupação, de angústia, então geralmente é aquele local para onde você corre. Acender um cigarro, uma bebida, pornografia, compras, comida, chocolate, essa é uma abordagem. Há uma abordagem também para a gente identificar qual é o ídolo, que eu costumo falar com algumas pessoas, que é aquela questão do que nós faríamos se nós fôssemos invisíveis. Imagine que você, como em ficção científica, você tem o poder de ficar invisível agora. O que é que você faria? Então, isso pode dar uma dica também, né? Se o teu pensamento te leva a querer fazer coisas que são ilícitas, né? Talvez alguns com a invisibilidade fossem atrás de dinheiro, né? Fossem atrás de um cofre, atrás de bens. Talvez alguns fossem para o caminho da imoralidade, fazer coisas que agora que ninguém está vendo, tem a chance de fazer. Talvez outros fossem para o caminho de conseguir roupas e bens e joias. Não é? Ou talvez, se o teu coração está firmado em Cristo e você não tem ídolos aí dentro, você pensasse em formas de fazer com que o evangelho se expandisse. Líderes mundiais sendo convertidos. Então, eu acho que isso também é uma forma de nós analisarmos, mas sempre entendendo, né, que a idolatria é sempre aquilo ou aquela pessoa que nós estamos colocando as nossas afeições, as nossas esperanças, os nossos desejos últimos. E é isso que tem que ser quebrado. Nossa esperança, nossas afeições, nossos desejos últimos e mais importantes têm que ser Cristo. Como nós ouvimos hoje, viver Cristo, viver Cristo. Então, eu creio que a gente tem que observar e pedir para Deus sondar o nosso coração e observarmos o nosso comportamento, para quando a situação ficar realmente difícil e nós formos tentados a correr para estas coisas, nós pensarmos e falarmos: não,
Viver é Cristo, eu vou orar, eu vou buscar na sua palavra e essas tentações vão ir embora e assim você começa a quebrar os ídolos, né, do teu coração. Eu creio que este é o caminho. Muito bom, reverendo. A última pergunta, que nós não temos muito tempo, seria para o pastor Paulo Júnior. Para viver a glória de Deus, eu necessariamente preciso me envolver com a obra de Deus? Bom, primeiro eu quero começar dizendo que, infelizmente, a igreja contemporânea, ela nem expressa e nem vive para a glória de Deus. Como eu disse em meu sermão, ela está intoxicada de si, imergida em si mesmada. Fica difícil, então, nesse sentido, viver para a glória de Deus. A pergunta é, se para viver para a glória de Deus, eu preciso experimentar um ofício espiritual, eu preciso estar envolvido com algo, uma obra espiritual. Essa dicotomia secular e sagrado, veio do catolicismo, que considerava, por exemplo, o ambiente de culto mais santo que o ambiente secular. Então veio a pergunta, o que é mais santo? Pregar um sermão ou cozinhar um arroz? Tanto um quanto o outro, tudo que é consagrado para o Senhor é santo. E Lutero responde isso. Um sapateiro certa vez perguntou para Lutero, como eu posso viver para a glória de Deus? Aí o sapateiro pensou que Lutero responderia, fecha a sapataria, vá pregar o Evangelho. Não foi isso que Lutero respondeu. Lutero disse, faça um bom sapato e venda por um preço justo. Então você vai fazer isso para a glória de Deus. Todas as esferas da nossa vida devem ser vividas para a glória de Deus. Não há esfera, não há ato, não há obra nossa que possa ser privada da glória de Deus. Ou seja, seja uma mãe que cuide e crie seus filhos na disciplina do Senhor, você está vivendo para a glória de Deus. Seja um marido que honra a esposa, adorna ela, lava ela pela palavra, você está vivendo para a glória de Deus. Chegue mais cedo no trabalho, seja o último a sair, tenha um bom desempenho, você vive para a glória de Deus. Seja o melhor aluno da sua classe em comportamento, e até nas suas notas, isso é viver para a glória de Deus. Se vista com decência, você está usando o seu corpo para a glória de Deus. Não gaste o dinheiro prodigamente, ajude o próximo nas suas necessidades, sobretudo os domésticos da fé, isso é viver para a glória de Deus. Santifique seus pensamentos, seu coração dos ídolos, como disse o reverendo Ageu, isso é viver para a glória de Deus. Então veja só, você não precisa de um ministério, ou de um cargo oficial, ou de se envolver diretamente com a obra, para viver para a glória de Deus. Quando Paulo vai dizer, quer comais, quer bebais, ele está tratando um assunto da sexualidade, da pornografia, em 1 Coríntios 6, e depois da comida sacrificada aos ídolos. Ele vai dizer que a maneira de viver para a glória de Deus, com o corpo, é guardá-lo de porneia. E a maneira de guardar da idolatria, é que até o ato de comer, uma simples comida, deve ser feita, tendo em vista o louvor, a adoração, a honra do nosso Deus. Então, você vai sair daqui, as atitudes que você vai ter no dia de hoje, você vai ponderar, cada uma delas. E a pergunta que você deve fazer é essa: quando atender um telefone, quando mandar uma mensagem, quando vestir uma roupa, quando fechar o negócio, isso aqui traz glória a Deus? A escolha de uma profissão, esse trabalho que eu escolhi, vai dar mais glória a Deus ou vai desonrá-lo? Esse vestido, as mulheres, vai dar glória a Deus ou vai desonrá-lo? Então, os puritanos diziam, você não escolhe um trabalho que te dê uma renda maior, você escolhe um trabalho que te proporcione pureza,
e onde você pode glorificar a Deus. O curso que você escolhe na faculdade, é aquele que pode ser mais rentável no futuro? Não. É que te dê um ofício, que te dê a possibilidade de glorificar mais a Deus. É assim que você faz as escolhas da sua vida, tendo em vista a glória de Deus. Amém? Eu agradeço a cada um, como é bom nós termos esses instrumentos na mão de Deus para nutrir a Igreja de Cristo na palavra dEle e nos conduzindo numa vida piedosa para a honra e glória do santo nome dEle, não ter ídolos no nosso coração, para, como bem respondeu o reverendo Weber, nós estudarmos teologia, vivermos a teologia de forma piedosa e, como bem nos conduziu o Dr. Joel Bick, nós nutrindo os nossos lares com cultos familiares e assim, vivendo em todas as coisas, para a honra e glória do nome de Deus. Eu não posso estudar teologia devocionalmente? Responde isso. Então, minha ênfase, pastor Paulo Júnior, é que nós temos a tendência de pensar que quando eu estudo, eu estou usando a cabeça, não é? É muito cabeça. E alguns de vocês vieram desse contexto de que para ser espiritual, não pode pensar muito. Ah, não é? Ah, para ser espiritual, eu tenho que deixar o espírito livremente atuar, como se eu não tivesse que ter as faculdades mentais que Deus me deu para honrá-lo. Imagina você honrar o Senhor apenas com parte de você, só com emoção e não com razão. Imagina você honrar o Senhor apenas com parte do que você é. Não seria uma tolice? Isso não é roubar do Senhor o que é dele? A sua mente também é do Senhor. O seu coração também é do Senhor. Então, quando você usa mente, quando você está, você tem aspirações e desejos, tudo deve ser direcionado para o Senhor. Eu quero terminar, pastor Paulo Júnior, falando uma coisa que às vezes a gente perde de vista. Quando Jesus Cristo ensinou a gente como amar, ele acrescentou uma coisa na cultura neotestamentária, com a influência grega, que não tinha no texto do Antigo Testamento. Ele falou: amarás o Senhor de todo o teu coração, de toda a tua alma, de todas as tuas forças e de todo o teu entendimento. Sabe, eu imagino que eu e você estamos acostumados a falar assim: eu sei amar com o meu coração. Você consegue falar isso para uma pessoa que você ama? Seu cônjuge, seu filho, seus pais, né? Ah, seu amigo: eu amo você de todo o meu coração, viu? Eu amo de verdade, de coração. Você sabe o que que significa amar com a força? Não é? Você fala assim: olha, até dói, amo tanto os meus meninos que até dói lá dentro, não é? Mas você está acostumado a fazer uma declaração de amor: te amo com todo o meu raciocínio. Você não está acostumado a fazer uma declaração de amor assim. Mas por que não? Porque você foi treinado a pensar que amor é apenas sentimento. É uma pena isso. Nós amamos o Senhor quando nós nos deleitamos em conhecê-lo mais. Então, estudar teologia precisa incendiar não só minhas emoções, mas inclusive minha mente, à medida que eu me deleito na beleza dele, tá bom? Amém, nós estamos encerrados.